Funcionário contratado Nuno Alves da Silva desconfia. Diretor Executivo Instituto Bambu rala o serviço ao sistema familiarismo. Nuno Alves satu lamentação, né? Tama durante, né? Funcionário contratado Sira rala o serviço de orientação ao Conselho Superior Sira e Instituto Público refere, mas before the last, né? Diretor Executivo atual foi decisão ho di halo mudança ba funcionário Sira e Instituto Público Bambu no husi decisão, né? Balu tem que lakon serviço ho razão contrato terminau na. Funcionário contratado Nuno Alves da Silva lamenta tebes ho decisão, né? No desconfia Diretor Executivo Instituto Bambu rala o serviço na kon ho sistema familiarismo. Livro tanda tama husi ora matan zanela nian. Tama zanela. Ami ne bema tuir concurso público barak liu hau si dua ribu tina sanu resin lima ona balumos hau tina nen tina hitu tina walona salaru hatun hotu ida nebe mak mai ho background edukasau ida SD latamat SMA latamat mos 300 baleting hotu kelas familiarista ida nebe mak kami sente lamentabel tep tepes ita hamutu gihana ne 68 ida parane notificação, neve notifica, né? Vou tirar notificação, né? Tirar a minha compreensão quando é uma ruma comete crime, halo sala boa truma, crime grave ruma, notifica é mané para ne tem que rapara. Mas agora ele não notificação em geral, cara que lá tem que rotou tem que para a mim sente cada que preocupar o tempo teve isso quando vai instituto bambu tava nem ia ali o área rural e do cosi cidade, mas bem ia né ia como instituto público ia né a mim lamenta lubu que bota lubu que ia né Aunin, ida ne hakara galako ita tengke husuba entidade relevante atau la auditori kono basun tu siran sana. Hatamba lamentasam ne direktur eksekutifu Instituto Publiko Bambu Abilu Immanuel Almeida baru sateten nia parte servisu hare liu ba desempenyu servisu funsionario siranian la os hare ba kor ka familia. Kono ba familiarismo o familiarize institusam ne sinyo abo kata tetere ne lae. Yene ba tetere se la sala si la tetere en quasi ne mesa che me li sadet how mos bonus ira alerta chamada bashira me husu dados how através recurso humano how husu tuir que até que consideração do língua hanes jovem timoroan tibaroan el kisa me considera deve ser também mas bem la os maioria e malikisa utiba mai be mistura bagu si musi bisa mos mehene si dino mos mehene ne be asunti de familiariza istitusa ma sente ne la los partidariza a sente ne mos la los ita ha ne sa ha se den dirigent fon si dr fula et anomia sa ma travis consiglio ministro ento mi confianza de ne ia sentido lua sentido de stato sentido político é mesmo how tem que contribuir então o livro se ganha se teria partido sim a tua teria nem o compromisso eleitoral e a festa da democracia ou não é plano programa né nem é mesmo que traça antes ou ainda nem how tu me assegura estar no interesse aos partidos Enquanto a Rufula em julho tinang né, funcionário contratado nem nulo resin valo, mas contrato termina ona, no funcionário permanente ro nulo resin lima, usi direção, produção no carpintaria, mas se continua serviço e a instituto público refere. Abraão Amaral, Ziemen.